Deixa o like, meu povo, e se inscreve, me ajuda bastante. Tamo junto. Aí, opa, meus nobres. Bom, mano, like mais uma vez, tá ligado? E dessas aqui vão estar trazendo o rap do Trunks do futuro, de Dragon Ball Z. Do 7 minutos, o último Saiyajin. Bora ver, mano. Eu não lembro muito do. Não, lembrei de tudo, assim. Dele voltando na cápsula. Dele dando remédio do coração pro Goku. Pode crer. Tá. Estou situado agora. Estou relembrado do que é o Trunks do futuro. Simbora. Faz tempo que eu não trago 7 minutos, mano. Inimigos que matam por diversão, mas inocentes não morrerão. Pra que a humanidade viva em paz, vou treinar e alcançar o meu poder supremo. Pra que derrotá-los eu seja capaz, aumentar minha força viajando no tempo. Um terráqueo Caralho, Saiyajin. agora que eu parei pra pensar, é true, mano. O Trunks tava lá, chegou inimigo forte. Ele voltou no tempo e avisou Goku. Daí tudo bem, venceram. Daí ele tava lá, chegou o Goku Black, ele voltou no tempo e avisou o Goku de novo. Caralho, mano. Filho de Bulma e Vegeta, e logo quando nasci, Goku perdeu sua vida e tudo perdeu sua cor. Já não existe mais amor. Depois que os androides chegaram, o mundo se afundou em um mar de terror. Matam e matam sem dó e piedade. Eu não aguento, fica parado. Não posso permitir tanta maldade. Eu me sinto humilhado. Sangue de guerreiro corre nas veias. Escutem quando eles gritavam, enquanto explodiu a cidade e todos que nela moravam. Preciso me esforçar o bastante. Só conseguirei com uma raiva gigante. Foi Gohan quem disse pra mim: só assim virarei o Saiyajin. Gohan, prometo que irei vingá-lo. Garanto que dessa vez vocês me pagam. Eu era criança e última esperança. Quando vi meu mestre assassinado. Sou o último guerreiro a existir. Viajante do tempo, aumentei o meu ki. Nenhum androide vivo eu vou permitir. Pra que finalmente minha mãe possa sorrir. Vence! Entre os guerreiros ninguém é mais forte, então sai da minha frente. Melhor não contar com a sorte se eu ver me insolente. Me enfrente! Não posso falhar porque o futuro do meu planeta depende de mim. Eu sou Trunks, o último Saiyajin. Pisa depois dos seus homens, será a sua vez. Eu já sei de tudo, não dá pra fugir. Também tem mais uma coisa que eu sei. É que você vai morrer bem aqui. Vim aqui só matar todos vocês. Exterminarei todos da sua espécie. Sem muito esforço eu me defenderei. Isso é o máximo que você Mano, consegue. eu nunca entendi essa porra, mano. Foi a única cena de todo o Dragon. Todo. Não teve mais nenhuma cena de Dragon Ball. Só nessa específica cena do Trunks contra o Freeza, que ele faz um jutsu cabuloso com a mão por tipo meia hora. Ele fica lá trocando a posição de mão por tipo meia hora. Daí ele só toma. E nunca isso tinha aparecido. Nunca. Só do nada, tá ligado? O cara criou um jutsu. Tá bom, velho. É preciso de muita coragem pra vir até aqui em vão. O planeta você vai destruir com um ataque. Eu vou segurá-lo com uma só mão. Achou que tinha me matado? Sua história hoje se finaliza. Vou dividi-lo em vários pedaços e transformar seu corpo Cortado. inteiro em cinza. Alguns anos depois não imaginaria que uma nova ameaça chegaria. Criado por um louco cientista e mais forte que os androides seria. Ele tá absorvendo energia. Não posso desperdiçar um momento. Um ano equivale a um dia. Treinando com meu pai na sala do tempo. Tô preparado pra te enfrentar. Não vou deixar se aperfeiçoar. Isso seria escolher se matar. Não posso arriscar, eu vou te exterminar. Levarei a paz pro meu povo, então cumprirei meu papel. Colocou o meu mundo em grave perigo. Desapareça para sempre, céu. As nuvens do céu começam a girar, as ondas do mar começam a agitar. Olhe pra mim e irá se assustar com tanto poder que eu tenho pra mostrar. Vai embora com meu pai, Kuririn. Eu luto sozinho, só depende de mim. No meu futuro sempre foi assim. Ultra Super Saiyajin. Não, essa forma aí é paia. Sou o último guerreiro a existir. Viajante do tempo, aumentei o meu ki. Nenhum androide vivo eu vou permitir. Pra que finalmente minha mãe possa sorrir. Vence! Entre os guerreiros ninguém é mais forte, então sai da minha frente. Melhor não contar com a sorte se eu ver me insolente. Me enfrente! Não posso falhar porque o futuro do meu planeta depende de mim. Eu sou Trunks, o último Saiyajin. Mano, papo reto. Acabou-lhe? Acabou-lhe. O Trunks é um personagem muito bom, não é não, velho? Papo reto. O cara legit salvou o Goku e ajudou os caras a matar o Cell, velho. Não, peraí, não, eu acho que eu tô confundindo com. Olha aqui, ó. Quando o Gohan ia matar o Cell, teve alguém que fudeu muito o Gohan.
Só que eu não lembro se foi o Vegeta ou se foi o Trunks, tá ligado? Faz muito tempo que eu vi. Mas eu lembro que algum dos dois fudeu muito o Gohan. Atrapalhou a luta em 200%. Que se ele não tivesse ali, a luta ia até, tipo, muito mais fácil. Eu não lembro se foi o Trunks ou o Vegeta que atrapalhou. Mas se eu não me engano, foi o Vegeta. Foi. Ah, é, que o Trunks tomou um tiro. Pode crer, pode crer. E tem outra. Mano, será que o Trunks participou do Torneio do Poder? Eu não tô lembrado, velho. Porque eu queria muito ver a reação dele, porque no universo dele, ele matou os androides, né? Daí eu queria muito ver se ele veio pra cá, pra essa era do Goku, e viu os androides 18 e 17. Eu queria ver muito o que ele tinha falado, tá ligado? Tipo, caralho, vocês não morreram? Que doideira, né, velho? É, somos do bem agora. Que loucura, né, mano? Tá bom então, velho. Bom, meu povo, espero que tenham gostado aqui. Foi muito bom. Antiguinho dos 7 minutos, né, mano? É sempre bom, tá ligado? Tá vendo uns bagulho antigo. Pica. Deixa o like, serve me dá pra caramba. Tamo junto e até a próxima, os bons. Tchau!